Volta a dar. Quem vier a Lamego tem de experimentar a subida da escadaria até ao Santuário de Nossa Senhora dos Remédios, onde em setembro se realiza uma das maiores romarias do Douro. É cansativo, mas vale bem a pena chegar ao topo do Monte de São Estevão para visitar a igreja e olhar a cidade, lá bem do alto. Neste lugar, em 1361, existia uma pequena capela dedicada a São Estevão, que acabou por ser demolida no século XVI para a construção de um novo templo por ordem do Bispo de Lamego. Mas as coisas demoram muito tempo e o santuário, tal como hoje conhecemos, só começou a ser construído em 1750, tendo sido concluído apenas em 1905. Lamego é uma cidade muito antiga. Alguns historiadores apontam para a existência de um castro pré-histórico que desapareceu com a ocupação romana da Península Ibérica. A antiguidade deste lugar mede-se pela quantidade e qualidade dos vestígios encontrados nas escavações arqueológicas, feitas no atual bairro de Castelo e guardadas aqui no Centro Interpretativo de Lamego. No fim de 6 séculos da ocupação romana, vieram os visigodos e logo depois os mouros, que ficaram em Lamego mais de 300 anos, até 1057. Altura em que, a muito custo, Fernando Magno conseguiu conquistar o castelo de Lamego ao rei mouro. Foram-se os mouros, mas ficaram as lendas, que contam que a princesa Ardínia se apaixonou e casou em segredo com um cavaleiro cristão. O rei mouro descobriu e não gostou, e os amantes desapareceram prematuramente. Hoje, quando a névoa está sobre a torre, diz-se que é a alma da princesa que sobrevoa o castelo. Com a conquista cristã, o castelo de Lamego acabou por ser inserido nos domínios do condado portucalense e doado em dote a Dona Teresa de Leão e ao conde Dom Henrique, os pais de Dom Afonso Henriques. Foi aqui que decorreram as lendárias cortes de Lamego, onde terá sido feita a aclamação de Dom Afonso Henriques como rei de Portugal e se estabeleceram as regras de sucessão ao trono. Lamego é hoje uma cidade moderna que sabe receber quem a visita e que tem pela frente, em parceria com mais de 18 municípios, um grande desafio chamado Douro Cidade Europeia do Vinho 2023. Uma oportunidade única para tornar a região do Douro ainda mais atrativa aos olhos do mundo. Lamego, na história tens o brilho do ouro. Tu és noiva eterna e namorada do Douro. Serás a razão da nossa eterna saudade.